Olá pessoal, hoje eu vim trazer aqui especialmente para vocês informações do andamento da Lei Paulo Gustavo, expectativa de todos nós. A equipe da Secult-PE está acompanhando as pautas do Ministério da Cultura, já resultado do primeiro Fórum dos Secretários 2023, que eu estive lá em Brasília, inclusive junto à ministra Margareth Menezes. Nós podemos criar e ampliar a rede de contatos entre os estados e compartilhar experiências com o objetivo de operacionalizar da melhor maneira possível a Lei Paulo Gustavo e fazer com que ela chegue a mais pessoas. A sensação é que nós não estamos sozinhos nem sozinhas. Existe todo um coletivo de secretários e de secretárias de todos os estados do Brasil preocupados e trabalhando para que essa lei seja cada vez mais conhecida, compreendida e viabilizada para todos os agentes culturais. Nesse momento, o MINC, o Ministério da Cultura, lá em Brasília, está trabalhando na proposta de regulamentação. Todos nós estamos aguardando essa regulamentação, que deve ser apresentada até o final de março. A proposta do MINC é até o final de março. Começo de abril, por aí, para que de fato a Lei Paulo Gustavo comece a entrar em operação. Estamos atentos aqui na Secult com relação a tempo e aos processos da LPG, Lei Paulo Gustavo. A gente vai ter que se acostumar agora com essa logo, né? LPG, Lei Paulo Gustavo. Esse tempo é fundamental para que você caminhe junto conosco nesse processo. Então, fiquem atentos, atentas às nossas redes, às informações, esses prazos são importantes. Enfim, a proposta de regulamentação irá conter aspectos importantes, como, por exemplo, o cronograma e todas as normas e regras que irão nortear, né, dar seguimento, dar foco aos estados e municípios que vão ficar responsáveis pela operacionalização e repasse financeiro da Lei Paulo Gustavo. É oportuno dizer a vocês que nossa equipe também está preocupada em como viabilizar a questão da a pedagogia da lei, né? Como todos podem ficar não só de acesso, mas também compreendendo quais são os caminhos, principalmente dos municípios mais descentralizados, vamos dizer assim, Agreste, Zona da Mata, Sertão. Vamos ter uma equipe pronta para dar todas as informações. Existe um grupo de trabalho para estudar e se preparar para atender todas as exigências do projeto de lei, como a escuta da sociedade civil, que já começaremos a fazer a partir do dia 13 de março. Então, turma, ó, 13 e 14 de forma presencial e 15 de forma virtual. Para aqueles agentes, produtores, artistas mais, né, distantes assim da metrópole possa também ter acesso sem precisar se deslocar. Isso inicia um novo ciclo, né, as chamadas oitivas da sociedade civil em Pernambuco, com uma orientação do MINC. Então, nosso convite é que você venha participar conosco, né? É importantíssima essa opinião, esses registros. Vou reforçar aqui que os projetos da Lei Paulo Gustavo serão operacionalizados pela plataforma do Mapa Cultural, né? A maioria já conhece a nossa plataforma, o Mapa Cultural. Portanto, se você ainda não fez o seu cadastro, chegou a hora de fazer. É isso aí, estamos juntos.